Pessoal, eu sou o Sandro Gabi Motos, estamos aqui hoje com uma Bis 125 2018-2019 e ela tá com barulho no motor. Tá bom ver aí, galera? É o barulhozinho meio chato, é um tec-teczinho incomodativo, não é válvula. Ó. É um barulho bem perceptível. E não é um problema que se diz, eu sou o problema tal, é um problema que ele só dá de vez em quando, bem ralo, bem... Na alta não faz. A gente vai estar desmontando aí, fazendo o diagnóstico para saber o que é, que nem eu sei o que é, nem tenho noção ainda, valeu? É nóis. Pessoal, como eu não consegui fazer o diagnóstico externo, né? Eu vou aqui tirar a tampa lateral, vou começar pelo básico do básico. Em termos de barulho, eu vou desmontar, tirar a tampa lateral, que é para ter acesso aqui ao kit de tensionadores, que essa moto aqui ela ainda é o kit de tensionadores, tá? Não é mais aquele tensionador igual da 125 antiga não, que tem o acionador em cima aqui da camisa, né, galera? Aquele acionador, não tem acionador, isso aqui é esticado pelo aquele kit de tensionadores, que existe a borracha, aquelas borrachas. Eu até tirei. Eu tirei aqui o cubo, a tampa do peão. Eu vou folgar primeiro os parafusos aqui. Então acesso ao tampa aqui. Lembrando que todo o serviço que a gente executa, a gente tem que ter a autorização do cliente, tá? Explicar para o cliente a situação. Não foi possível diagnosticar. Não foi possível diagnosticar e se ele autoriza a inspeção. Mas logicamente tendo tudo cobrado, né, galera? De repente ele não quer fazer, você vai cobrar por isso que você está fazendo. Tem que informar o cliente sobre o custo de execução e não, para poder não ficar nada no escuro. Para aquele negócio, não sabia, eu não autorizei, né? Eu já vi muito isso na oficina acontecer. Vamos lá. Pega aqui a minha marretinha de borracha. É pra fazer o descarcaceamento aqui, ó. Estou vendo aqui já alguns sinais aqui que a junta é nova, a junta da tampa lateral. Ela tá no estator. Agora a gente vai fazer aqui a extração do rotor. A gente vai folgar o parafuso, a polca do rotor, para poder fazer a extração aí do rotor magnético. Fazendo essa extração aí, galera, do rotor. Eu não tive dificuldade para tirar isso. Foi rapidinho. Esse é o rolamento de agulha. E aqui a gente vai fazer a inspeção aqui. A gente estamos vendo aqui que o kit de tensionadores são novos, né? São novos, desde a borracha. Vou tirar aqui.
tudo é novo aqui. Por isso que a junta da tampa ela tá aqui. A junta da tampa é nova porque as borrachas aqui são novas. A engrenagem da bomba de óleo. E possivelmente também aqui a engrenagem aqui fica na camisa. Então, o barulhinho do tec-tec lá, do tec-tec não é aqui. E não é aqui, galera, aí. Ele tá em outro lugar. Entendeu? Provavelmente a gente vai ter que abrir lá o lado da embreagem lá, porque eu estou seriamente em dúvida não, com sérias suspeitas que o barulho esteja lá do outro lado de lá, entendeu? Eu não sei como foi removido, como foi tirado, nem como foi tirado lá a campana de embreagem, se foi tirado por lá para tirar o eixo, se foi mordido a engrenagem ali na campana de embreagem, não sei. Lá precisa ser inspecionado. Eu vou abrir lá para saber se tem alguma coisa lá em comum, se tem alguma coisa suspeita lá. Aqui, por enquanto, vai ficar parado. E a gente vai seguir para lá. Vou fazer agora aqui a remoção da tampa do lado da embreagem. Folgar primeiro aqui. Sempre é bom de colocar uma vasilha aí embaixo, né, galera? Que é para quando a gente está fazendo a tampa, se tiver algum resquício de óleo, ele vai cair dentro do recipiente e não vai melar aqui todo o seu ambiente de trabalho, seu local de trabalho. O pessoal não deve esquecer aqui do braço oscilante aqui, do braço dos acionadores da embreagem, né? Isso que é sempre bom botar o recipiente aqui, porque se cair, não perde nada. Tá, galera? E o que acontece aqui é o seguinte, vamos aqui nas inspeções. Olha, eu já consigo encontrar aqui, ó, um problema. Tem a campana aqui, ó. Dá pra ver aí, galera? O jogo. Entendeu? Essa campana aqui, ela vai ser substituída. E o cliente também reclamou que ela tá sem força. A gente vai trocar a embreagem também. Olha aí, galera. A gente vai estar trocando a embreagem. Vai estar reforçando lá o tensionamento da corrente de comando lá. Remontar tudo e botar para rodar, para funcionar. Mas aqui já encontramos um dos primeiros problemas aqui. Tá desmontando para saber se não tem machucado. Opa. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Marcos! Opa.
Eu vou mostrar pra vocês aqui um problema aqui, ó. Mete aqui tudo. Vou mostrar pra vocês um problema. Eu vou ter que parar um pouco aqui pra mostrar a câmera ao contrário, tá? Pra você vai me mostrar o outro problema aí que eu encontrei aqui, valeu? Então, olha aqui, galera. Tá vendo um dente aqui, ó, na taça? Tá quebrado. Ó. Por que aconteceu isso aqui? Porque alguém, no momento de folgar, meteu uma chave aqui, ó. E quebrou. Tá vendo? Quebrando um dente. E esse dente aqui, ele faz muita diferença, galera, em barulho. Entendeu? Tá aqui, você vê a diferença aqui, ó. Olha o dente quebrado aí, ó. Eu acho que meteram uma chave aqui, com certeza meteram uma chave pra folgar aqui. Pá, quebrou, mordeu um dente, quebrou um dente. Então temos aqui, ó, diagnóstico, campana de embreagem, disco de embreagem e também aqui o dente aqui, ó. Como eu falei pra vocês, eu ia desmontar para inspecionar, para saber se não tinha nenhuma mordida, nenhum dente na engrenagem da campana ou da engrenagem auxiliar, ou então aqui, como estou vendo aqui, o dente quebrado na taça. Essa taça será substituída, infelizmente. Então é isso aí, galera, conseguimos chegar no diagnóstico, um pouco do que foi feito aí, né, galera? Se der, eu faço o vídeo aí montando aí e para mostrar pelo menos o resultado final. Eu tenho que mostrar aí para mostrar pra galera. Valeu? É nóis. Eu falei que queria fazer uma correção. Isso aqui é uma BIS 110. Desculpa, eu falei 125 no calor aqui da batalha. Mas é uma 110i, tá, galera? Desculpa aí, eu falei 125, não é. 110, né? É aí. 110i. Valeu? É nóis. Então, lembrando que tirei aqui esses três parafusos 8 e a tampa aqui que protege aqui tampa o parafuso aqui, a Polka Castelo, que é a porca da embreagem primária. Vou bastar aqui as travazinhas aqui, que tem umas travas. Vou afastar elas aqui para quando eu rodar com a chavezinha na mão, porque ela tá mais forte, né? Não precisa de muita força. Essas travas, galera, aquelas travas aqui é necessário ter para poder prender aqui, para não correr o risco de soltar. Vamos soltar a Polka Castelo. Tem que soltar aquelas travazinhas que segura em cada entrada da Polka Castelo aqui. Aqui a Polka Castelo. Para o compressor encher mais. Tá removendo aqui. Vamos tirar aqui normalmente essas arruelas tem um nome chamado, escrito outside, né? O outside sempre é pro lado de fora, tá, galera? Ela é meio embuchada pro lado de fora, pro lado da outside. E aqui também tem uma arruela aí. Vou tirar aqui, ó. Aquela arruelazinha de trava que eu falei pra vocês. Olha que eu falei pra vocês aqui, ó. Que trava aqui a Polka Castelo, né? Vai vir daquela folga. Aqui eu dou uma manha aqui pra tirar aqui é só um jeitinho. Então uma outra série.
um jeitinho. Meu chato começou a sair aqui. Estou vendo aqui que a embreagem secundária está... Você vê aqui que está machucada aqui. Ó. E a embreagem primária, que é a da taça, ela está bastante machucada. Tem gente que recupera, que diz passa uma lixa, mas eu não confio não, galera. Eu não confio não porque se trata de moto de cliente, né? Então, é complicado você querer recuperar e não dar certo. Então, por aqui eu já posso ter o diagnóstico aqui, ó. Vai ser necessário trocar essa taça. Ela está toda marcada. A nova vem bem lisinha, lisa. A prova vem bem lisa. Então iremos trocar aqui a taça realmente. Iremos trocar aqui, ó, a safata, que é a embreagem primária, campana e sistema de embreagem completo. Pode segurar uma graninha aí, mano, que o cliente vai ter que dispor aí dessa grana aí pra resolver esse problema aqui. Diga isso aqui, passagem não vai ser muito baratinho não. Então fica a dica aí pra galera aí, né, pessoal, como foi. Como posso fazer isso aqui? Depois de folgado aqui, ele só sai tudo conjunto. Tanto que ele sai como ele entra junto com esse cartezinho aqui, tá vendo o cartezinho? Lembrando que esse braço oscilante, ele tem uma posição, tá, galera? É a posição, é uma marquinha de referência. Tanto aqui no eixo do câmbio, no eixo do pedal, como na própria peça. Tá aqui uma marquinha, não sei se vocês vão poder ver aqui, cadê? Uma marquinha bem aqui, uma bolinha, não é essa, é uma bolinha em cima dela aqui, que marca a referência do ponto de passagem, tá bom? Mas para não perder a viagem pra galera aí, né, galera, pra fazer o vídeo ficar bem completinho, bem bacana, eu vou fazer a desmontagem aí pra vocês estarem vendo, valeu? A gente vai dar o segmento aí na montagem, como eu falei pra vocês, né, galera? Vou botar aqui pra poder ficar bem bacana. Vamos lá. Como eu falei pra vocês, essa taça aqui da embreagem primária, ela só, a embreagem secundária, que é a embreagem principal, ela só sai tudo o conjunto completo. Não tem como eu colocar uma depois colocar outra, porque as engrenagens atrás se coincidem. Então elas impedem que uma ou outra saia do seu... uma impede a outra que seja removida. Vamos lá. Vou pegar os 4 parafusos 10 aqui. Parafuso 10. Vou tirar aqui o rolamento. Sai rolamentinho. O rolamento ruim que sair. Tirar o rolamento que me dá acesso aqui a polca Castelo. Só que essa polca Castelo ela é menor. Ela é menor que a polca Castelo aqui da embreagem primária, ou seja, aqui da Tulia, que chama de Tulia. Mas chama de Tulia aqui, né, galera? Mas tem nomes diferentes dependendo do lugar. Vamos lá, mas é mais popularmente dito. Já afoguei os 410. Pega aqui a chave Castelo aqui, né? Que é a parte menor. Vou posicionar e vou arrochar o nó aqui. Interessante que aqui não tem trava. Tô tendo dificuldade em remover.
atrás aqui. Consegui folgar aqui. Tirar a polca Castelo. Vocês podem ver, né? A polca Castelo da embreagem principal, ela é maior que o da secundária. Eu vou aqui tirar, tem que tirar o cartezinho aqui, o cartezinho tem que sair junto, né? Carteirinha tá junto, tá, galera? Senão não tem como botar ele depois, não. São 2, 10. São 2 parafusos 10. Sai junto, tá, galera? Tanto a taça como também a embreagem principal. Tem uma argoela da embreagem principal aqui, ó. Aqui uma coisa que é interessante aqui, galera, o que é? Que você pode montar aqui o kit de embreagem aqui já no lugar, deixar tudo nas suas respectivas posições, né? Não esquecendo aqui da bucha, tem a bucha da campana. E quando a gente for montar, bota os dois, depois põe o cartezinho para poder entrar aqui, ó. Entendeu, galera? E aqui você vai achar a posição dos dentes, tá? Para poder encaixar direitinho. Valeu, galera? Então, como vocês viram, assim foi feita a desmontagem. A argoela aqui, a argoela da campana. E aqui eu posso soltar os discos aqui. E a minha ponta 10 aqui, a ponta 10. Vou desmontar logo aqui, né, galera? Vamos ver ele aqui. A desmontagem completa. De montagem. Aqui, o sistema aqui é diferente, tá vendo aí, galera? Vendo aí como é que é? Vocês prestarem atenção aí para ver se não tem poluição. Mas aqui não tem. Não. Tá bom, galera? Aí, ó. Tá aqui. Vocês conseguem ver qual é, galera? Posição como é que é? Tirei aqui os 410. Já não tem mais aquelas 4 molas. A mola é a mola que substitui as 4 molas aqui da placa acionadora. Já vem ser essa aqui, ó, essa argoela boleada. Lembrando, galera, quando você tiver dúvida sobre posição de argoela, a argoela boleada sempre é pro lado de a parte da barriga da argoela, independente de onde seja, sempre vai ser para fora, nunca para dentro, tá, galera?
interessa do que seja, sempre para fora. Ela que faz aí o acionamento. Tá vendo aqui? Faço a separação aqui das partes. Vocês podem ver, ó. É diferente. Aqui já são 3 discos e 2 separadores. Deixa eu ver se estou errado. Exatamente. 3 discos e 2 separadores. Deixa eu ver quantos discos são. 3 discos. Então começa com disco e termina com disco. Disco, separador e disco. Então são 3 discos de fibra e 2 separadores de aço. Então é isso, galera. São um pouco aí o que a gente vai estar fazendo aí na moto do cliente. E substituindo aí, né? E montando aí, né, galera? Sabendo que aqui já estou verificando desde já e falo para todos fazerem a mesma coisa, que é para saber se não tem marcas de sincronismo. Porque às vezes a gente desmonta na tora confiando que, e baseado na moto que já fizemos de determinada moto, e acabamos arranjando um BO para nossa vida, que a gente perde o sincronismo, perdemos tempo porque temos que recorrer ao manual de serviço. E até abrir computador, o seu smartphone é uma perda de tempo desnecessária, valeu? Então tá aí desmontada a bichinha aqui. E o sistema, se der para me fazer o sistema oposto, eu na cima da montagem já vou estar fazendo aí. Então saindo o vídeo do Gabi Motos aí, tamo junto e é nóis.